Salmo 118 Salmo 118 versículos 22 e 23 A pedra que os construtores rejeitaram essa veio a ser a, pedra, a ser a principal pedra angular. Isto procede do Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. Querido papai, tua palavra é a verdade e nós queremos ser tratados pelo Teu Espírito Santo, tratados na revelação da pessoa de Cristo Jesus. Fala conosco esta noite, para que em tudo Cristo seja glorificado. No nome do Senhor. Amém. No meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. Tinha uma pedra. No meio do caminho tinha uma pedra. Nunca me esquecerei desse acontecimento na vida das minhas retinas tão fatigadas. Nunca me esquecerei que no meio do caminho tinha uma pedra. Tinha uma pedra no meio do caminho. No meio do caminho tinha uma pedra. Quem falou isso? Carlos Drummond de Andrade. Já quiseram saber. Qual era a pedra do meio do caminho? Inventaram muitas histórias. Disseram que foi uma filha dele que morreu. Outros disseram que foram dificuldades na vida dele. Um dia, num programa, mesa redonda, perguntaram: Drummond, o que, que se quis dizer. No meio do caminho tinha uma pedra. Ele disse, eu estava caminhando em Copacabana e tinha uma pedra no meio do caminho. Essa é considerada uma das belas poesias de Dumont, Drummond e eu queria fazer uma paráfrase. No meio da pedra tem o caminho, tem o caminho no meio da pedra tem o caminho no meio da pedra tem o caminho é apenas uma paráfrase para tentar chamar atenção e para reforçar o caminho que está no meio da pedra como princípio da rocha quero dizer que no meio da rocha há uma pedra e no meio da pedra encontra-se o caminho: rocha, pedra e caminho. Rocha é uma palavra muito ligada à revelação de Deus na Bíblia, especialmente de Cristo. Nós vamos começar uh, analisando essa questão da rocha antes de enfocar a pedra. E o caminho da pedra. Nós temos visto que o, o livro do Salmo, o Salmo 118, está no meio da Bíblia, temos olhado vários aspectos deste Salmo. E o Velho Testamento, ele está recheado de Cristo. Cristo aparece nos tipos, nas figuras. Cristo aparece nas sombras. Ele está em pessoas, ele está em coisas, representando a realidade espiritual. É... Nós precisamos analisar a rocha como o tipo de uma realidade espiritual da pessoa de Cristo, e a pedra como a realidade espiritual da obra de Cristo. A rocha é inteira, é sã, não é fragmentada. A pedra é talhada, é cortada. Então, uma fala da essência da pessoa de Cristo, o outro, da obra de Cristo. Não confunda a obra de Cristo com os feitos de Cristo. Os feitos de Cristo são feitos aqui na terra como milagres, transformação em água em vinho, andar sobre o mar, multiplicar pães, peixes, curar enfermos. Esses são os feitos de Cristo. A obra de Cristo está resumida em seis horas. Foi para esse tempo, para essa agenda, que ele veio. E esta obra é chamada de a pedra. A pedra que os, os construtores rejeitaram. Ela está focada em vários aspectos, mas a pedra sai da rocha, ela é retirada da rocha. A rocha é a figura de refúgio, de segurança de refúgio é figura de satisfação e é figura de estabilidade. Você vai encontrar muito na Bíblia esconderijo na rocha, amparo na rocha, abrigados na rocha. E essas três realidades, o refúgio, a satisfação e a estabilidade, elas estão falando de três realidades. Produzidas pela pessoa de Cristo. A redenção, a santificação e a glorificação. Por isso, a palavra rocha aparece com termos diferentes no original hebraico. E cada uma delas está falando de uma realidade. Quando se traduz sempre se peca por não ter uma palavra correspondente na nossa língua esta esta rocha que é cristo é, é o lugar de refúgio que está falando de alguma coisa de aceitação e abrigo ou a nossa o nosso acolhimento na redenção, na obra da cruz, da nossa inclusão nele, estarmos inseridos nele, fazermos parte dele, abrigados eternamente, não podendo ser retirados dele. É, a salvação, ela é imperdível. Você não pode perder aquilo que Deus faz. E Ele faz de uma maneira totalmente centralizada na pessoa de Cristo. Então, Ele me acolhe, Ele me atrai para Ele, Ele realiza uma obra. De progresso na minha vida, que é o chamado santificação, em que nós temos uma certa parceria nesse processo, é, mas é uma parceria de reação, ação e reação. Deus age e nós reagimos, Deus faz e nós. Fazemos uma contrapartida. A nossa contrapartida é crer. É? Tudo que Deus tem para nós é em Cristo, a rocha. E é interessante que a primeira vez que aparece a palavra rocha na Bíblia, ela aparece como um sentido de satisfação. Mais no processo da santificação do que no processo da redenção. Essa primeira vez que ela aparece na Bíblia é depois que o povo de Israel sai do Egito. Quando ele estava no Egito, ele estava no cativeiro. Ele estava no mundo. Egito. É o tipo da opressão do mundo, em que o homem é escravo. E a saída do Egito é um processo da graça de Deus de salvação, nos tirar das trevas e nos transportar para o reino do Filho do Seu Amor. Agora, quando você sai do Egito, você tem saudades de coisas do Egito, mas uma das coisas tremendas que você vai aprender é que você saindo daquele abrigo do mundo, você vai na, viver na dependência de Deus. Porque você antes vivia só com a produção do Nilo. As águas do Nilo representam exatamente a suficiência do mundo as plantações a comida o peixe agora ele vai para o deserto e no deserto não tem nada disso só tem deus e agora quando só tem deus você tem que depender de deus na salvação nós saímos das nossas dependências humanas e vamos para a dependência de deus e é a primeira vez que aparece então a palavra rocha para tipificar a satisfação é em Êxodo capítulo 17, versículos de 1 a 7, que nós vamos olhar aqui esta palavra muito interessante, ela está falando de satisfação da sede. Sede é um dos instintos mais fortes que existe para o ser humano. Viver sem água é impossível. Nós podemos dizer que, onde houver água, podemos encontrar vida. Sem água não há vida. Mas tipologicamente falando de vida espiritual, Jesus, ele é a fonte da água. E nós estamos aqui numa crise. Êxodo, capítulo 17, verso de 1 a 7. Tendo partido toda a congregação dos filhos de Israel do deserto de Sim. Fazendo suas paradas, segundo o mandamento do Senhor, acamparam-se em Refidim, e não havia ali água para o povo beber. Contendeu, pois, o povo com Moisés e disse: Dá-nos água para beber. Respondeu-lhes Moisés: Por que contendeis comigo? Por que tentais ao Senhor? Tendo aí o povo sede de água, murmurou contra Moisés e disse: Por que nos fizeste subir do Egito para nos matares de sede, a nós, a nossos filhos e a nossos rebanhos? Então clamou Moisés ao Senhor: Que farei a este povo? Só lhe resta apedrejar-me. Respondeu o Senhor a Moisés: Passa adiante do povo e toma contigo alguns dos anciãos de Israel. Leva contigo em mão o bordão com que feriste o rio e vai. Eis que estarei ali diante de ti sobre a rocha em Horebe. Ferirás a rocha e dela sairá água e o povo beberá. Moisés assim o fez na presença dos anciãos de Israel. E chamou o nome daquele lugar Massá e Meribá, por causa da contenda dos filhos de Israel. E porque tentaram o Senhor, dizendo: está o Senhor no meio de nós ou não? O povo teve sede em Refidim. E Deus manda. Moisés ir para Horebe. Lembre-se que desde a saída de Gósen, o gozen onde o povo viveu 430 anos até a sua entrada na terra prometida, houve 40, 42 paradas. O povo andava Conforme a ordem de Deus, a nuvem andava, o povo andava. A nuvem parava, o povo parava. Enquanto a nuvem estivesse parada, o povo não andava. Eles pararam 42 vezes. A parada de Refidim é a décima. A parada de Oreb é a décima primeira. Oreb é o mesmo que o Sinai. Foi onde Deus deu as leis. Até o Sinai, tudo foi pela graça. Do Sinai para frente, tudo é pela lei. Enquanto o povo dependeu de Deus, foi pela graça. Depois o povo assinou um contrato com Deus, e dali para frente, é pela lei. Se obedecesse, ganhava. Se não obedecesse, perdia. Eles chegaram em. em Vamos voltar para o versículo 5. Respondeu o Senhor a Moisés: passa adiante do povo. Passa adiante do povo. O povo está em refidim, com sede. E toma contigo alguns dos anciãos, dos mais velhos, de cada tribo de Israel. Leva contigo em tua mão o bordão. Com que feriste o rio e vai. O bordão foi a única coisa que perdurou na mão de Moisés, depois que ele foi desconstruído de todo o Egito. A última coisa que ele perdeu do Egito foram as sandálias. E ele ficou apenas com um bordão de um pastor de ovelhas. Com esse bordão, ele transformou em cobra. E depois Janes e Jambres também fizeram o mesmo, transformando os seus bordões em serpentes. Só que a serpente de Moisés foi lá e comeu as outras duas. Portanto, a vara de Moisés tinha duas cobras contidas dentro dela. Dois princípios que nós vamos tem que trabalhar esses princípios. Os dois princípios que eles tiveram resistindo a Moisés foram engolidos pela cobra. Moisés pegou pelo rabo, voltou a ser bordão outra vez. Com aquele bordão, ele fez vários sinais, e um dos sinais foi tocar no rio Nilo e fazer com que as suas águas se transformassem em sangue. Ele não disse pega o teu bordão com que feriste o mar por voltar lá no verso 5 mas com que feriste o rio o povo estava com sede não de água salgada estava com sede de água com que que você vai fazer com que que você vai dar água a esse povo leva o bordão e vai a Oreb de Oreb até Refidim tem 27 quilômetros. 27 quilômetros é daqui a Arapongas. Eu tenho aqui 3 milhões de pessoas em Londrina com sede. 3 milhões de pessoas são 6 vezes o tamanho da população de Londrina. O cafezal não estava dando água para Londrina tiveram que buscar água no Tibagi. Não podia ser pouca água, meu bem. Guarde bem a leitura bíblica. Vai até Oreb, vai até lá no monte. E ele disse: Vai com alguns anciãos, leva alguns deles e leva contigo o bordão verso 6. Agora, eis que eu estarei ali diante de ti sobre Ele não disse uma rocha. Ele usa uma palavra que é uma palavra muito importante na Bíblia, suvur. Ou tsu Vai ali a rocha em Oreb. Esta palavra significa uma rocha baixa, não uma montanha, não uma rocha elevada, mas uma rocha baixa, e ferirás a rocha, e dela sairá água. E o povo beberá. Moisés assim o fez na presença dos anciãos de Israel. Moisés andou, 27 quilômetros, provavelmente três, quatro horas de viagem. Chegou lá com o um bordão. O que, que Moisés achou em Oreb? hum o que, que Moisés achou em Horebe? Mais de mil rochas. Horebe só tem rocha. Primeira vez que nós fomos a Horebe, eu acho que aqui temos alguns irmãos que estiveram nessa viagem, é a mesma coisa que Sinai. Nós chegamos lá de madrugada, subimos o Monte Sinai ou o Monte Oreb, a região de Oreb, às duas horas da madrugada começamos a subir. Um frio de lascar Quando chegamos lá em cima, que cena maravilhosa! Só pedra. Não tem uma folha de pau. Lá embaixo ainda tem alguns capinzinhos e algumas sarças. Lembra da história da sarsa de Moisés? Ela naquela região de Oreb. Só tem pedra. Qual é a pedra? Por isso que na Bíblia tem várias palavras para pedra. Ele sabia identificar qual era a pedra. Era uma tsuvur. Moisés tinha ficado 40 anos naquela região. Ele tinha criado ovelhas naquela região. Ele sabia qual era a pedra porque o Senhor estava sobre a rocha. Estarei ali diante de ti, sobre a rocha. Mas espera aí, meu irmãozinho querido, em Cristo Jesus, nunca ninguém viu o Senhor. Antigamente nós cantávamos um hino assim. Nem Adão chegou a vê-lo antes mesmo de pecar. Fogo em cima da arca santa, sarça ardente no Sinai. Nem Adão chegou a vê-lo, antes mesmo de pecar. Como é que ele sabia que aquela rocha estava o Senhor? É uma palavrinha muito simples na Bíblia revelação. Deus se revela, se manifesta. Deus não é descoberto pela razão, pelo conhecimento acadêmico, por aquilo que a gente aprende. Deus se revela pela sua pessoalidade. É... Nós temos aqui uma pedra que tipologicamente ela está dizendo do esvaziamento, do rebaixamento, da encarnação do verbo e do seu sacrifício que satisfaz a sede espiritual da alma. Era uma pedra que havia se abaixado, rebaixado, se tornado, e essa pedra tinha que ser tch, golpeada. Ferida A pedra ferida saiu água. E nós já falamos em outra ocasião aqui, nessa igreja, que a água que saiu não foi de um cano de 10 polegadas. Porque essa água saindo nessa quantidade. Ia levar mais de mês para chegar lá só para poder irrigar, para molhar o chão. O povo está com sede lá. E o que saiu aqui foi um tufo de água maior do que o Tibagi. Se você quiser ir lá agora, pega o um avião, desça no Egito. Pega um ônibus, vá até Oreb, e você vai descobrir que existe um caminho de água. De um, uma largura bem maior do que esse templo, bem maior do que esse templo, é o Vale das Águas. Que foi para sedentar o povo durante mais de ano. A rocha. que satisfaz. A sede do progresso, do crescimento, da vida de santificação. Tsuvur é um termo muito que interessante porque ele indicia duas palavras na Bíblia ligadas a esta palavra pedra. O primeiro está em Deuteronômio, capítulo. 32, versículo 4, Deuteronômio 32, 4. Eis a Rocha, Suas obras são perfeitas, porque todos os seus caminhos são juízo. Deus é fidelidade, e não há nele injustiça. É justo. E reto, olha a palavra rocha que aparece aqui. Tsuvur é a mesma palavra a rocha que aparece lá. Eis a rocha, suas obras são perfeitas, porque todos os seus caminhos. Olha, lembra-se dos caminhos os caminhos que levam a pedra e o caminho da pedra há uma pedra no meio do caminho e o caminho da pedra que Drummond não conseguiu enxergar mas que por revelação Deus pode nos dar são juízo justiça a cruz de Cristo ela é centralizada em dois braços ou dois remos. De um lado está a justiça. E eu, eu já pus no lado esquerdo a justiça. Porque a outra eu vou botar no lado direito, que eu gosto mais dela aqui. Mas Deus tem que ser justo. Ele tem que ser absolutamente justo por causa do pecado. Se. Ele não tirar todas as células cancerosas, elas vão tomar conta do corpo. Porque Saul não matou os amalequitas, os amalequitas continuam vivos até os dias de hoje. Todos os caminhos são juízo, Deus é fidelidade. Deus é fiel, e não há nele injustiça. Ele é justo e reto. Deus é a rocha. Agora, vamos para Salmo 78. 35 oito, E 38. e lembravam-se que Deus era a sua rocha e o Deus altíssimo o seu redentor ele porém que é misericordioso Não, não, verso, o verso 36 36 Lisonjeavam-no porém de boca e com a língua lhe mentiam porque o coração deles não era firme para com ele nem foram fiéis à sua aliança. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. A justiça está de um lado da rocha, e do outro lado da rocha está a misericórdia. As duas coisas conciliam. Na cruz, Deus é justo e misericordioso. Com a sua justiça, Ele tem que punir o pecador. Com a sua misericórdia, Ele faz com que todo o pecado caia sobre o seu filho. A rocha. Esta rocha é desta rocha. Que nós vamos tirar a pedra que os construtores rejeitaram. Vamos ainda caminhar um pouquinho para a 2 Samuel, capítulo 22, versículo 47. A rocha. Ah, Humilhada pela obra da cruz, que justifica, vai a seguir ser exaltada em razão da ressurreição misericordiosa. Primeiro, a rocha, ela é humilhada. Ela desce, para ela chegar. No lugar da rocha, você pode substituir, pode fazer isso sem medo de errar. Palavra: Cristo. Ele diz. Eu sou a rocha, sou a rocha humilhada, sou a rocha ferida. Agora veja bem o que diz aqui: Vive o Senhor, e bendita seja a minha rocha, exaltado seja o meu Deus, a rocha da minha salvação. Há uma, uma versão que deixa esse texto um pouquinho mais com luz, que diz assim: Vive Javé. Bendito seja Javé, minha rocha, ele é minha rocha, exaltada seja Javé, a rocha de Deus, da minha salvação. Agora presta atenção: uma é a rocha exaltada, é abaixada, outra é a rocha elevada. São duas palavras diferentes. Vamos agora para Números capítulo 20. Números 20, 8 a 11. Existem duas, dois momentos em que o povo tem sede. O primeiro foi em Refidim. O segundo é em Cades Barneia. Agora já não é mais no, no ponto 11, é no ponto 32. E o povo tem sede. E agora o povo precisa beber. E Deus aponta outra rocha, por favor. Toma o bordão, ajunta o povo, tu e Arão, teu irmão, e diante dele. Falai a rocha e dará a sua água. Assim lhe tirareis água da rocha e dareis a beber a congregação e aos seus animais. Então Moisés tomou o bordão de diante do Senhor, como lhe tinha ordenado. Moisés e Arão reuniram o povo diante da rocha. E Moisés lhe disse, ouve agora rebeldes. Porventura faremos sair água desta rocha para vós outros? Moisés levantou a mão e feriu a rocha duas vezes com o seu bordão. E saíram muitas águas, e bebeu a congregação e os seus animais. Espera aí. Vamos voltar aqui. Vamos voltar de novo, lá no começo. Primeiro versículo. Não. Versículo 8. Toma o bordão. É o mesmo bordão? Não. Como é que você sabe? Porque as palavras são diferentes? Preste atenção no que o texto vai dizer. Toma o bordão. Ajunta tu o povo tu e Arão teu irmão diante dele e falai à rocha. Aqui a palavra não é mais suvur. É selar. Essa não é uma rocha baixa. É uma rocha elevada. Essa não é uma rocha que está humilhada, é uma rocha exaltada. Cristo já tinha sido ferido, agora ele está exaltado. Quem tem sede, vem a mim e beba. Isso dizia ele, com respeito ao Espírito Santo, que haviam de receber o que nele cresce, porque até aquele tempo, ele ainda não havia sido exaltado. Mas agora é para fa falar a rocha, e ela dará sua água, e assim lhe dareis água. Satisfação da rocha, da, sei lá, e dareis a bebê à congregação e aos seus animais. Agora presta atenção no verso 9. Então Moisés tomou o bordão de diante do Senhor. Não é o bordão de, de Moisés, era o bordão de arão que tinha florescido e que permanecia perante a arca do Senhor. Que estava falando da ressurreição de Jesus Cristo. O bordão de amendoeira que Arão cortou, e cada tribo cortou o seu bordão e colocou lá diante do Senhor, e o bordão de Arão no outro dia estava com flores e frutos. E Moisés tomou o bordão da ressurreição para ferir aquele que já tinha ferido, sido ferido. Como é que se pode ferir duas vezes a Jesus Cristo? Tornar a crucificá-lo? A rocha aqui era uma rocha elevada. O verso, o verso 10 diz que Moisés e Arão reuniram o povo diante da Tselá. E Moisés estava irritado, e ele ficou bravo, e ele fez uma coisa no verso 11. Viu? Levantou a mão. No hebraico significa levantou com fúria a sua mão e feriu duas vezes a rocha. Por causa disto, Moisés perdeu o direito a entrar na terra prometida, porque o Espírito Santo não é dado pelo esforço é dado àqueles que lhe o pedirem se os vossos pais sabem dar boas coisas aos seus filhos muito mais o pai dará o espírito santo àqueles que lhe pedirem aquele que descedenta a sede de significado a rocha baixa é cristo crucificado a Rocha Alta é Cristo exaltado. Ele é aquele que vem satisfazer a sede de nossas almas. João capítulo 7, João 7, 37 a 39. No último dia, o grande dia da festa, Levantou-se Jesus e exclamou: Se alguém tem sede, venha a mim e beba. Quem crer em mim, como diz a Escritura, do seu interior fluirão rios de água viva. Isto ele disse com respeito ao espírito que haviam de receber os que nele crescem. Pois o Espírito até aquele momento não fora dado, porque Jesus não havia sido ainda glorificado. Quem tem sede, vem a mim beber satisfação. Aquele que mata a sede, de significado. Sei que muita gente hoje está contente porque o Corinthians ganhou, mas essa alegria acaba amanhã. E provavelmente muitos carros sejam mal feitos, porque os caras vão ficar tão eufóricos e vão fazer os carros errados. Muitos vão ficar eufóricos durante a semana, mas isso passa. Mas ele está falando aqui de alguma coisa que é, é permanente. Rios de água viva fluirão. É por isso que eu continuo sendo do fluminense, porque fluirão rios. Rios. Fluminense. É rio. É. <laughs> ah. Neste caso, a rocha não precisava mais ser ferida, porque ela está exaltada. Nós temos que chegar a uma conclusão: há duas rochas, que na verdade é uma rocha só, a humilhada e a exaltada. A humilhada ferida, a exaltada depois do ferimento. As duas trazem satisfação para a alma sedenta. Para a alma que carece da satisfação. Agora vamos para o Salmo 78, os versos 15 a 20. A 22, aliás. 15 a 22. No deserto fendeu rochas e lhe deu a beber abundantemente como de abismos. Presta atenção, no deserto, volta lá. Fendeu rochas. Da pedra fez brotar torrentes. Fez manar água como rios. Agora ele usa a palavra pedra. Trabalho de corte. Muito bem. Mas ainda assim. Prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram no deserto contra o Altíssimo. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhe fosse do gosto. Falaram contra Deus. Eu, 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 acho, eu acho tão interessante, volta esse texto. Eles pediram um alimento que fosse do gosto deles: o meu cardápio, não do Senhor. Quando o Senhor oferece o cardápio dele, ele oferece Cristo. Mas as pessoas não querem Cristo, querem alguma coisa com tempero. Até Cristo, sim, desde que ele seja temperado com coentro. Vamos lá, tentaram a Deus. Sim, falaram? Falaram contra Deus, dizendo. Pode acaso Deus preparar-nos mesa no deserto? Será que ele tem condições de preparar um banquete para nós no deserto? Deserto é lugar de dependência. Continue. Com efeito, feriu ele a rocha. A rocha aqui é a Tsuvur. E dela manaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Já Ou... que deu água, será que temos bebida? Será que temos comida? Será que temos alimento que vai nos dar gosto? Ou fornecer carne para o seu povo? Ah, o povo gosta de carne. Não gosta de pão. É carne. Continue. Ouvindo isto. O Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó e também se levantou o seu furor contra Israel. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. O que, que acontece hoje? O hum? que, que acontece hoje? Queremos um cardápio variado? Diferentes. Cristo só não serve, não basta. Nesse texto existem as duas palavras, suvur e selar, a rocha ferida, a rocha exaltada. Agora ele diz assim: a pedra. Que os construtores rejeitaram, esta pedra veio se tornar a principal. A palavra pedra aqui é Eben, e a pedra é tirada da rocha. Eben é tirada da Tsuvur. Ligeiramente, não vamos acabar hoje não. Ligeiramente, Davi quis construir uma casa para Deus. Deus nunca pediu que se construísse uma casa de pedras para ele. Deus sempre morou em Orel, em Tenda. Deus, o Deus da Bíblia, é um Deus móvel. É um Deus cigano. Que se movimenta. Davi ficou muito impressionado e disse: Eu quero construir um templo de pedra para ti. Deus disse, você não vai construir. Eu nunca te pedi isto. Mas Davi insistiu e por Permissão. E às vezes Deus permite que os nossos pedidos se concretizem. Depois nós vamos sofrer as consequências disso. Mas Ele disse: Você não vai fazer isso. O teu descendente vai fazer. Só que, o descendente de Davi, que ele estava falando da casa, era Cristo. E eles entenderam que o descendente de Davi seria Salomão. E Salomão pegou a, a planta que Davi fez e foi construir a rocha, a, o templo. Fez uma obra monumental, mas ele teve que fazer uma coisa. Ele teve que cortar o monte e botou um pedaço do monte pro lado de fora, rejeitado. Aquele monte rejeitado. Ele cortou o monte num canto assim e fez o monte moriar. Uma escarpa. E tirou. E rejeitou aquele pedaço de terra lá. Aquela pedra. E tirou todas as pedras do patamar do Monte Moriá. Todas aquelas rochas. Daquela rocha sã, como é chamada pelos arqueólogos. Uma rocha inteira. Ele tirou as pedras. Pedras de. 7 mil quilos, sete toneladas. Depois em, é, envolveu essas pedras em prata, numa cobertura grossa de prata, e colocou ali madeira revestida de ouro. O preço daquele templo é mais ou menos 2 bilhões e 500 milhões de dólares a preço de 1960. Agora atualize isto de 60 para cá, que é o dado feito por pesquisador de 1960 e transforme isso em dólar moderno. Vai dar por muito, muito mais de 30 bilhões de dólares. Porque o dólar de 1960 para cá teve uma desvalorização fantástica. Foi o preço do templo que, a, que Salomão construiu. De rocha desprezada. Eles desprezaram aquele pedaço de rocha. Só que aquele pedaço de rocha que eles desprezaram chama-se Calvário. Aquele pedaço de rocha. Que eles jogaram para lá, é o bendito Calvário. E eles fizeram uns túneis por baixo, e no livro A Tumba de Adão, vocês vão ver ali o caminho em que eles cavaram e fizeram um, um, um lugar, e que em 1606, em quando a cidade de Jerusalém foi tomada foi cercada por Nabu Palaçal e tomada a cidade em 586. Entre 606 e 586, a Arca da Aliança sumiu e desapareceu e escafedeu. E ninguém mais sabia dela até o dia 6 de janeiro de 1982, quando Ronald Waite, e os seus dois filhos encontraram com a arca debaixo do calvário, debaixo da pedra rejeitada, e o sangue do cordeiro caiu sobre a, a arca, a tampa do propiciatório. Eles rejeitaram, mas Deus não rejeitou. Tudo está apontando para a pessoa de Cristo a rocha. Que é rejeitada pelos homens, mas preciosa de alto preço, onde Jesus foi ali na cruz fazer uma obra de expiação eterna. Isso é tão precioso no Monte Calvário é a parte do Monte Moriá que estava fora de Jerusalém, mas que está dentro do plano do projeto de Deus era uma rocha rejeitada pelos arquitetos mas se tornou a pedra fundamental para a construção do verdadeiro templo do Espírito Santo, que é a igreja. O templo do Espírito Santo não é feito de pedras de, de mármore, é feita de pedras vivas. No meio da rocha há uma pedra. Que é o caminho. Há uma rocha, que é o caminho no meio da pedra. O caminho que está na rocha é a pedra rejeitada. Assim sendo, a pedra é o caminho no meio da rocha. Agora, preste atenção, no último texto, que nós vamos deixar aqui. Aliás, dois textos, Marcos 15,46, estamos já no finzinho, Marcos 15,46, é um pedaço da rocha, a rocha rejeitada. A rocha que foi rejeitada por Salomão, os construtores, pelos construtores lá de Rirão. De Rirão, vocês rirão disso muitas vezes, quando conhecerem mais o que está por trás. Sabe que a turma do filho da viúva, eles entraram nas igrejas e estão dominando as igrejas. Os filhos da viúva, todos os que entendem dessa linguagem, estão sabendo o que eu estou dizendo. A filha de Naftali que se casou com o, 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 o descendente de Sidão, o Sidônio, de Tiro. Lembre-se sempre de Bíblia, Bíblia. Tiro é a capital de, do inferno de Satanás. Capítulo 27 e 28 de Ezequiel, depois. Não vá para o fantástico, vá para a Bíblia, depois. Estão invadindo a igreja de Deus. Mas ele diz aqui: okay? Este, baixando o corpo da cruz, envolveu em um lençol que comprara e depositou em um túmulo que tinha sido aberto numa rocha, e o rolou uma pedra para a entrada do túmulo. Só guarde essas duas palavras, depois nós vamos continuar nisso aqui, viu? Isso foi José de Arimateia. Ele cavou uma rocha, na rocha, a rocha desprezada, a rocha rejeitada, tipológica de Cristo, e rolou uma pedra para a tampa, a pedra lavrada, a pedra da cruz. Do sacrifício. Agora, só para terminar, Romanos, capítulo 9, e Paulo está falando com o povo dele, judeu, e ele chama a atenção, 9, 32 e 33. Por quê? Porque não decorreu da fé, e sim como que das obras. Tropeçaram na pedra de tropeço, como está escrito, Eis que ponho em Sião uma pedra de tropeço e rocha de escândalo. E aquele que nela crê não será confundido. Aquele que nela crê. Aquele que nela. Nela quem? Hein? A rocha. Que é a pedra. A rocha. Cristo, a pedra, Jesus na cruz, é o tropeço dos judeus. Mas quem não, aquele que nela crê, não será confundido. Glória a Deus. Só tem essa rocha. Daí vem a pedra. Domingo que vem, se o Senhor nos der graça, nós vamos trabalhar um pouquinho mais sobre a pedra. A pedra que tira num só dia o pecado da humanidade. A pedra fundamental. Cristo, o nosso Salvador. Lindo Salvador. Tem interesse com gente como você e eu. A mensagem que você acabou de assistir faz parte do Ministério de Comunicação Palavra da Cruz. Temos um grande acervo de estudos bíblicos em áudio e vídeo. Distribuímos também gratuitamente o jornal mensal Palavra da Cruz. Entre em contato conosco pelo fonefax 0 operadora 43 3322 3037 ou pelo e-mail com palavradacruz.com.br. Visite-nos também pelo site www.palavradacruz.com.br Graça e paz.